Então, hoje, cara, nós empatamos com o Corinthians e eu estou muito contente com o meu time, cara. Porque é difícil. É um time que marca muito bem, joga muito bem atrás da linha da bola, recompõe rápido. E estou feliz. Estou feliz. Não gostou do resultado? Óbvio que não. Mas nós empatamos com um campeão da Libertadores, estavam perdendo. E eles tentaram complicar realmente, com uma postura extremamente defensiva, que eu não digo se é certo ou se é errado. Né? É estratégia. Defender também é válido. Defenderam bem. Mas nós, até pelo número de chances, de vezes que nós chegamos no fundo do campo com o Carlinhos e com o Bruno, nós merecíamos um resultado melhor, mas não só o resultado que não me agradou.